Salve, salve, galera, aqui é o Hiro com mais um vídeo. O que é novo no canal, galera? Eu sou um dono de locadora desde os anos 90. Estamos aqui com um canal de locadora, galera. A gente faz vídeo aqui, faz live, faz muito conteúdo em volta da locadora de games. Mas quem acompanha a locadora de games, galera, sabe que a locadora de games, não só a locadora do Hiro, mas a locadora em todo o Brasil, todas as locadoras estão em declínio, né? E muita coisa vem acontecendo, muita tecnologia. E a gente parou para pensar aqui o que é que pode estar acontecendo, né? O que é que está acontecendo com as locadoras para que o movimento tenha caído. E eu resolvi, galera, como tá a moda aí, perguntar o ChatGPT, que é o guru de todo mundo aí. O Google já tá ficando ultrapassado, já tá dando lugar ao ChatGPT. E nós vamos perguntar ao ChatGPT o que é que tá acontecendo para as locadoras estarem assim sem movimento, tá? Eu vou perguntar qual o futuro das locadoras no Brasil, locadora de games, galera. E se você é novo no canal, se inscreve, deixa teu like, compartilha com seus amigos, vai ser muito importante pra gente manter o nosso canal aqui, beleza? Vamos fazer aqui a perguntinha que não quer calar, galera. Olha aqui, já está aqui no ChatGPT, galera, bem chato de entrar aqui nesse site, né? Mas eu consegui, tá? Eu fiz uma pergunta teste aqui, qual era melhor, se era o PlayStation ou Xbox, só para fazer o teste, né? E ele fez um resumão aí, que eu nem vou ler tudo, mas a resposta para ele, né? É uma pergunta subjetiva, pois depende das preferências pessoais de cada indivíduo. Tanto o PlayStation quanto o Xbox têm suas próprias vantagens e desvantagens. Bem respondido aí pelo ChatGPT, tá? Mas vamos fazer aquela pergunta que não quer calar. Qual o futuro das locadoras de games? Eita, galera, tô errando aqui. No Brasil. É minúsculo mesmo. Qual o futuro das locadoras de games no Brasil? Vamos perguntar agora, galera. Olha só. Tá processando, ó. Vamos ver o que é que ele vai gerar aí com essa pergunta que a gente fez. Aqui, ó, tá demorando, galera, tá demorando. Alguma coisa tá acontecendo, que quando eu perguntei do Xbox, do Xbox e do PlayStation, foi bem rápido. Mas agora tá demorando. É gerar a resposta. Será que eu tenho que excluir essa aqui do PlayStation, galera? Vamos lá, vamos excluir aqui. Excluir. Pronto, então vamos perguntar novamente. Qual o futuro das locadoras de videogames, né? Videogames no Brasil. Vamos fazer aquela pergunta. Agora vai. Olha aí, galera. Como vocês podem ver, a locadora está aberta, galera. Nesse momento aqui, no sábado, e está fechada. Olha só quanta coisa que ele está falando, galera. Olha aí quanta coisa que ele tá falando aí. Vamos ler aqui, galera, o que é que o ChatGPT tem a falar sobre as locadoras de videogame. E eu quero saber se vocês vão concordar ou não com o ChatGPT. Então vamos lá. No momento em que estou respondendo, em maio de 2023, é difícil prever com precisão o futuro das locadoras de videogames no Brasil. No entanto, posso discutir algumas tendências e desafios que afetam o setor e fornecer algumas possibilidades. Olha aí, galera. Quem tem locadora de games, ele vai dar algumas dicas aí, o ChatGPT. Declínio contínuo. Ao longo dos últimos anos, as locadoras de videogames enfrentaram um declínio significativo devido à mudança na indústria e no comportamento do consumidor. O aumento da popularidade dos jogos digitais, o acesso à plataforma de distribuição digital e a popularidade dos serviços de assinatura, como Xbox Game Pass e PlayStation Now, reduziram a demanda por aluguel físico de videogames. Mudança para serviços online. Algumas locadoras de videogames estão buscando se adaptar ao mercado em mudança, migrando para serviços online. Isso pode incluir a criação de plataformas de aluguel digital, onde os clientes podem baixar e jogar os jogos, em vez de alugar as cópias físicas. Essa transição pode ajudar a expandir o alcance das locadoras e alcançar um público mais amplo. 3. Especialização e experiência. Para se diferenciar dos serviços de distribuição digital e oferecer algo único, as locadoras de videogames podem se
especializar em jogos retrô. Olha, galera, jogos retrô, a locadora do Hiro tem retro game. Tem o Super Nintendo, tem o PlayStation 2 e até o Xbox 360, galera, a gente pode considerar um game retrô também, tá? Ou em títulos de nicho que são difíceis de encontrar em outras plataformas. Além disso, elas podem focar em fornecer uma experiência de jogo aprimorada, oferecendo consoles de última geração, acessórios especiais e áreas de jogos compartilhadas. Olha aí, galera. Quem conhece a locadora do Hiro sabe que a galera joga online aqui. Eu acho que o que tem... Ele tá falando aí de área de jogos compartilhada é você compartilhar com seus amigos para jogar online, tá? Integração com outros negócios. Olha aí, galera. A dica de ouro aí, ó. Algumas locadoras de videogames podem optar por integrar seus serviços com outros negócios relacionados a jogos, como cafés de jogos, que eu não sei o que é, bares temáticos ou espaços de eventos para jogadores. Essa abordagem pode ajudar a atrair o público diversificado e criar uma comunidade em torno dos jogos. Parcerias estratégicas. As locadoras de videogames também podem buscar parcerias estratégicas com empresas de jogos, fabricantes de consoles, distribuidores para oferecer benefícios exclusivos aos clientes, como desconto em jogos, acesso antecipado e lançamento a eventos especiais. Isso aí, galera, tá descartado, né? Para as locadoras, hoje em dia, para nossa realidade, galera, tá descartado isso aí, tá? Então vamos ver a conclusão aqui, ó. No entanto, é importante ressaltar que o cenário das locadoras de videogame está em constante evolução. E é possível que as novas tecnologias e mudanças na indústria possam afetar ainda mais esse setor. Então é isso, galera. Eu quis trazer para vocês aí, tá? Vocês podem sugerir outras coisas que eu possa perguntar aqui no ChatGPT, mas hoje eu quis trazer isso aí, tá? Que é o boom do momento, muita gente perguntando tudo ao ChatGPT, tá? Não é o fim do mundo, galera. Muita gente aí achando que as locadoras vão acabar de uma hora para outra. Tá se acabando gradativamente, como vocês puderam ver, até o ChatGPT sabe que tá em declínio. Mas quem tem locadora, como o Hiro, como outras pessoas aí, tem que investir em novas tecnologias, novos espaços, colocar jogos difíceis de ser encontrados, como ele falou aí. Também colocar jogos retrô, tá? A locadora do Hiro tem o Super Nintendo, tem PlayStation 2, tá? Então tem que se reinventar, eu acho que a palavra é essa. E o ChatGPT, resumindo o que ele falou, é uma reinvenção. As locadoras têm que se reinventar a cada momento. Não só as locadoras, galera. Se você tem um negócio aí, tá? Se você tá vendo que o movimento tá parado, não continua do jeito que você tá. Você tem que se reinventar. Então se reinventa, galera. Faz coisa nova, traz coisa nova pro seu comércio, para sua prestação de serviço, traz coisa nova que vai dar certo, você vai progredir e vai ser um empreendedor de sucesso. Então é isso, galera. Nem todo herói Zacapa. Fui, bem-vindo ao canal do Hiro. Valeu!